Olha, gente, fui para a feira hoje em Quebra Angulo, nossa cidade. Agora tinha milho esse ano, viu? Muito milho. E chegando mais, viu? E aqui, dá para vocês verem aqui, ó, a qualidade do milho. Ó, esse milho bom. Tá vendo, Jean, como tá, ó? Tá no ponto de fazer comida, viu? Então, pessoal, vou iniciar agora as comidas de milho. Eu não vou fazer muita coisa não, né, nego? Vou fazer só É, um que é bom. bolo, canjica, pessoal, é a gente Pra gente, né? cozinhar milho. Olha. Ah, ver se a gente assa também, O né? milhozinho todo igual, tá Tá vendo, ó? bonzinho para cozinhar, tá bem novinho, Tá, olha. homem. Tá ótimo esse milho. Pronto. E não Vamos tava começar. muito caro, não, viu? 6 espigas por 5. Tá bom, não tava o preço? Tava. Todo mundo tava comprando. Agora o milho veio pelo igual, viu? Não foi, Reone? Oi. Esse milho aqui. Do jeito que é uma espiga, tá tudinho. Tudo do jeito só para fazer comida. O milho com muita massa, gente. Tá rendendo para fazer comida, viu? Tá com a massa já. Ih, que espiga de milho. Olha, gente. Já tô aqui ajeitando aqui o local da fogueira, viu? E como dá para vocês verem, o terreiro aqui tá muito, muito molhado. Muita chuva aqui, graças a Deus. Tô botando essa forra de areia aqui por cima, que é pra botar a lenha em cima, viu? Que é pra ver se o fogo pega. Porque tá na água. E o local de fazer a fogueira. É, todo ano a gente faz aqui na casa da Dona Maria. Nunca deixou, não foi, nego? Isso. E a gente se reúne aqui. Faz a fogueira aqui bem de frente à porta. Aí aqui, Jean, pode botar a lenha aqui por cima agora, Deus queria que pega, viu? É, uma tradição muito bonita. Acredito que nunca vai acabar essa tradição, Será que vai assar aqui, ó, que é a das palha do fogueiras. coqueiro? Vai entrar. Vai, a terra tá bem molhada. Aqui eu já tenho até os ferros, gente, de fazer a fogueira todo ano. Eita. Bem que Dona Maria disse, vai entrar. Vai, Dona Maria. Onde ela está aqui? Ei, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui nos preparativos. O São João está animado. Muito bem, Dona Maria. Olha, pessoal, enquanto o Adriano está lá na fogueira, eu estou aqui organizando a mesa onde a gente vai colocar as comidas. Só vai ser eu, Arthur, Dona Maria e Adriano hoje aqui. Mas a gente tem que fazer tudo bonitinho, organizado, né? Pra gente festejar o São João, essa tradição. Olha, pessoal, aqui eu já estou cortando o milho para fazer a canjica. Então, eu corto o milho e passo no liquidificador com o leite. Depois aqui eu coo e coloco as outras coisas. O primeiro passo é esse. E vou fazer um bolo de milho também. Então, já estou aqui cortando. Depois é só passar no liquidificador. Já estou aqui, gente, moendo o milho. Já tem milho cozinhando também no fogo. Olha, gente, agora é só colocar o que você gosta, né? A gente gosta assim, da forma mais tradicional, só com o leite, o açúcar. Eu ainda coloco um pouquinho de manteiga. Se você não quiser o açúcar, você usa o adoçante. Você tem gente que faz com leite condensado, né? É, já a gente não, viu? A gente gosta dessa forma bem tradicional mesmo. É a canjica. Então, eu sempre faço assim.
Dessa forma, no olho não tenho medida, então aqui eu coloquei 6 espigas de milho, já moí com, passei no liquidificador com leite, mas na hora que eu estiver mexendo, se eu ver que vai ficar muito grossa, então eu posso acrescentar leite, né? Tenho, sempre tenho leite de reserva quando eu estou fazendo canjica para isso. Porque muitas vezes ela fica um pouquinho grossa, vai passar do ponto. Então, você já coloca um pouquinho de leite na hora que ela começar a borbulhar. E aí você deixa no ponto que você quiser. Coloca um pouquinho de sal também. Será, aqui, dona Maria? Gente, fazendo a fogueira debaixo da chuva. Tá um São João animado, viu? Graças a Deus, muita chuva. Deita daqui a lenhazinha. Que é pra ver se a fogueira pega. Já tá todo molhado mesmo, dona Maria. Vou botar essa lenha seca aqui na frente. Tá uma junema aqui bem sequinha, ó. Quando ela esquentar aqui, ela pega, né, mãe? Agora hoje é chuva, viu? Chuva. Dia todinho. Muita chuva, graças a Deus, viu? Olha que bênção que São João tá mandando. Tô aqui terminando, finalizando aqui o trabalho da fogueira. Vou dar aqui pra vocês verem. E daqui a pouco eu vou botar fogo nela, viu? Fogueira é grande, viu? Fogueira é um fogueirão. Tô rachando aqui essa lenha seca e aqui. E aquele coisa ali, ó, aquele murgu ali pra coisa passar fogo? Qual? Ali, o murgu dali, ó. Sim. Tá seco. Ah, porque aquele é seco, né? Pra botar fogo no pé da fogueira ali. Botar fogo daqui a pouco pra esquentando. Olha, pessoal, já estou aqui mexendo a canjica. Minha comida preferida, viu, gente? Mas, não é, acho que de milho. Eu gosto, viu? É a preferida. Canjica é muito bom. Eu não, eu amo pamonha, milho cozido. Eu como a canjica, mas não sou fã. Eu gosto muito da canjica, viu? Vai fazer uma pamonhada quando tiver milho aqui, né, nego? Deus quiser. Chamar as meninas, né? É, então a gente já tomou banho. Daqui. Tô terminando aqui as coisas. E a gente vai colocar fogo na fogueira. Vou botar agora. Tá esquentando, né, amigo? É. Aqui, pessoal. A canjica aqui já tá no fogo. Daqui a pouco ela tá prontazinha aqui, viu? Tá. E eu gosto dela, Reuné. Ela é bem friinha, viu? Eu não. Se eu comer canjica, eu gosto dela quentinha, espia. E é? É. Adriano gosta dela fria. Fica... Tem mais sabor, Reuné. E é? Eu acho. Porque é mais gostosa. Ela quente, ela fica uma papa, né? Isso. E você não come bem, né? E ela fria, não. Eu gosto. E ela fria é como se ela talhasse, fica durinha, isso, né? Isso mesmo, você é. Você vai cortando e vai comendo. É isso, gente. Estiou aqui. Deu uma estiada boa agora, viu? Pra o pessoal botar fogo na fogueira. E a fogueira do pessoal aí já tão acesa já, viu? Já tem fogueira aí, já com fogo grande. Ah, já. Já. Só já colocou. Eu vou pra ali agora, pra casa de mamãe, e vou botar fogo na fogueira. Olha, pessoal, já começou a ferver aqui, viu? Eu não vou colocar mais leite, acho que tá num ponto bom aqui. Agora, esse daqui é o momento que você tem que ter cuidado, porque acaba borbulhando. E às vezes você pode queimar. Então, olha só. Não coloquei mais leite. Logo o milho também, tava um milho novinho, assim... Não tava aquele milho velho, né? Com muita massa. Ele tava bem verdinho. Então aqui você agora tem que demorar um pouquinho aqui mexendo, que é pra ficar bem cozido, senão fica com aquele gosto de cru, o milho. Olha só, pessoal, como está. Já está com um tempinho aqui. Começou a borbulhar. Ferver, então tem que ir mexendo. Demorar um tempinho assim, pra não ficar com aquele gosto de cru do milho, né?
Olha, gente, está assim aqui. Canjica, já coloquei nos pratos. O bolo eu nem consegui mostrar, porque o telefone descarregou. Milho cozido e a gente vai assar milho também. Mas é aquele bolo de liquidificador que a gente bate. Eu bati 3 espigas de milho, 2 ovos, o leite e a manteiga. Depois misturei com. Coloquei só 1 xícara e meia de farinha de trigo e um pouquinho de fermento depois. Ficou assim, olha. E a Adriana está aqui. Agora o Deu trabalho, viu? sufoco, viu, para pegar. Tem que botar a lenha seca. Dona Maria com uma sombrinha parando. Mas pegou, ó. Já tá ligado Agora ela certinho, vai embora, viu? não vai, Adriano? Vai, botar a lenha seca, nega, agora. Tirar essa camisa, molhou todinha, não foi? Eu vou ter que tirar essa camisa. É. Molhou as costas. Daqui a pouco tem brasa. Quando começar a criar brasa ali, nega, aí pronto. É. Aí o fogo levanta. Estiou, que tava chovendo, né? Olha, gente, estamos aqui conversando. Já comi uma canjiquinha, viu? Toda a canjica ficou um prato só, viu? Arthur comeu um pouquinho, eu só comi milho Já comeu milho cozido. cozinhado, não foi? É. Dona Maria não quer porque é feito com leite de gado, né? Eu perguntei a ela se ela queria fazer com leite de coco. Ela disse só que é amanhã a canjica. E aí eu vou levar um pedacinho de bolo para ela, porque da casa dela para cá tá muito liso para vir à noite. Isso. Pra, ela gosta assim, sempre vem durante o dia, né, Adriano? É. Mas à noite é um pouquinho arriscado para ela. Na hora escorregar. E nós vamos para lá E agora. agora a gente vai para lá. Então eu vou levar bolo para ela, milho cozido ela não quer. Vamos nele para lá. Vamos sim. Pessoal, tá liso, viu? Muita chuva, Eu viu? já levei uns 2 escorregão aqui. Segura aí, Jeane. Olha o terreiro como é que tá, ó. Tá muito liso. A chuva continua, a fogueira tá pegada. Tá uma benção, viu? Ih, cuidado. Muita chuva, gente, aqui nessa região, viu? Muita chuva mesmo. Cuidado, Arthur. E Arthur tá fazendo a festinha dele aqui agora, viu, gente? A quantidade de coisa foi comprado para Arthur? Ele agora vai fazer a festa dele aí. Eita. Dona Maria, vem essa para cá. Ali tá muito molhado, tá, Adriana? Calma, tá muito liso Eita para ela passar coisa. ali. Olha, gente, já agora vai ajudar tu. Mostra Bota pra aí onde mesmo. é. Bota lá, tu. Ah. Ele sobe pra cima, nega. Sobe. Bota fogo, bota fogo. Isso. Ai, deixa o fogo subir. Esse isqueiro vai pegar, não, é? Pega. Oxi. Isso. Olha, gente. Sobe. Tá vendo? Gente, agora a gente vai soltar a borboleta. É. Você bota. Oi, oi. Essa já deu mais uma letazinha, tu. Gente, agora a gente vai soltar o chorão. O chorão. Arthur, será? Será, Arthur? O que é que o chorão faz, hein? Você não vai chorar? Ele Olha, chora Dona nada. Maria tá, olha, conversando com o Janaíl, olhando Arthur soltar fogo lá É, tá lá na casa dela, lá embaixo. Eu soltei essa aqui, Adriano, mesmo? Só tá lá no banquinho, nega, lá. Lá? É, melhor. Tem chio não, né? Sim, fica de banda. Arthur, agora a gente vai soltar aqui
Esse fogo daqui que ele mais gosta, viu? Deixa eu botar fogo aqui, ó. Suspende ele pra cima, bem. Isso. Aí, ó. Tá saindo da cara de vó, olha. É 30. 30 tiros. Viu, bem? Pra cima, tu. A nega tá batendo o olho. Com medo. Fica aqui a cor da beira da caçada, rapaz. Isso. Olha. Isso, Arthur! Segura, Arthur! Ana Maria morrendo de rir. Segura bem! Acabou! Acabou! Bota fogo, bota fogo! Bota não, fogo! Tá baixando mais não, André, não é isso? Olha! Pega o outro! Deixa eu pegar outra! Bota a chuvinha, Arthur. Baixa ela pra baixo, Arthur, a chuvinha. Não vai pegar não, hein? Isso, Bê. Tem uma senhora, mãe? Tem mozão. Arthur gosta de soltar a chuvinha, viu? Isso, Arthur. Ué. Essas chuvinhas são boas, Jeane? São boas elas. Oxi! É porque Arthur não tá sabendo soltar, Arthur. Arthur voltou de novo, tem que ser assim pra baixo. Isso! Gente, agora a gente vai soltar a bola! Essa bola tá bonita, Arthur. Bota ela aqui, né? Uhum. Bota ela aí em cima do banco, né? É, vamos botar a bola aí. Tá bomba grande, pô, só tão soltando, viu? Olha, Jeane. Olha, tá vendo como ela é bonita? Cadê a caveira? Gente, agora a gente vai soltar a caveira. Agora cada tipo de fogo. Agora essa caveira é feia, Arthur. Vou botar lá. Quando passar, a gente comprou dessa caveira. Olha o fumaceiro. Vai lá. Vá. Segura tu. Segura tu. Olha a fogueira. Fogueira incendiou no meio, foi, Jeane? Foi, por quê, hein? Foi porque ele pegou, eu botei uns paus secos ali no meio. Onde é a sabia ali, ó. Tá, dona Maria. Aí, ela tá queimando a linha seca. Depois ela vai subir pra cima e vai pegar na linha verde, viu? A resta do... tá bem em cima do roxo. É, a linha tá muito boa. Dona Maria, coloca um pano na cabeça. Ah, do frio. Tá. A resta frio. Tá bem em cima. Ai, ai, ai. Tá frio mesmo. Enrolada, de meia. Um pano na cabeça, casaco, tudo. Tá certo, ó, estiou agora. Agora tem brasa boa nessa milha, não é? Tem, ah, Adriano. O que é que faz? Eu quero assim. Um espeto grande, essa família ali. Era, dona Maria. Onde o Adriano tá assando milho. Já tem milho assado, viu? Que aqui delícia. Na fogueira. Que bom. Queimou não essa? Não queimou nada. Mas o fogo tá quente. Assou? Assou? Esse lado não tá cru não, esse? Tá não, tá boa. Tá? Tá. Cheirou, viu? Cheirando. Cheirando, dona Maria. A senhora quer não? Quer. E a ferida balançando, viu? Ai, mesmo, dona Maria, olha. Vai cair, Adriano. Vai cair. Vai estar se balançando. Vai, amigo. Cai não. O preço do vinho dá um buco só na palmeira. Tá melhor do que em quebra-angulo.
Eita, tá cheirando, Dona Maria, mesmo, viu? Olha, gente. Estamos aqui olhando a fogueira queimando, conversando, viu? E comendo um milho assado já. Milho assado na fogueira, viu? Tá rando delícia. Agora mesmo. E mamãe já tomou um cafezinho, tá ali também assentada. Ainda tá até com o prato ali na perna. Agora diga o que foi que ela comeu. Cuscuz com leite de coco, viu? Não come leite de vaca, não. É, não gosta não, né? Eita, resenha, Dona Maria. Estiou. Deu estiada agora, tá bom, né? E tá a resta do estelho, tá bem no rosto. Estiada boa, deu agora. Deu. Isso aqui, gente, é mais um vídeo, viu? Que a gente faz aqui. É uma tradição, né? Todo ano é assim, né, nego? Né? É. Então é isso, viu, pessoal? Já ficou o fogo dele ali. Já. Já tá ali também, já tá lanchando. E daqui a pouco a gente vai dormir, gente. Aí um abraço aí pra todo mundo, viu? Boas festas para vocês. Feliz São João. Feliz São João aí para todo mundo. É uma época muito, muito boa, acho. Muito animada, muito bonita, animada, né? Festa por todo canto, né? É. E o bom é isso, né? A gente se divertir enquanto tá com saúde, gente. A resta ficou bem mesmo em cima do rosto da Dona Maria, a resta. É. Um abraço aí para todo mundo, viu? E até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Tchau, pessoal. Fica com Deus, viu? Um bom São João pra vocês. E eu aqui tô comendo meu milhozinho assado. Deus.